só passar aí. Bem-vindo, sistema multigame. Por favor, informe o código. Por favor, aguarde enquanto o jogo é carregado. Retornando para a lista de jogos. Retornando para o menu. Carregado. Enquanto o jogo é carregado. Retornando para a lista de jogos. Por favor, aguarde enquanto o jogo é carregado. Retornando para a lista de jogos. Por favor, aguarde enquanto...
Retornando para a volume. Jogos. Aguarde, o emulador está sendo encerrado. Acabou.